Cara, eu vou falar, tem cada boca de porco, mano. Isso aqui não pode nem falar que é borracheiro aqui de uma égua desse. Olha aqui. Os caras vão me meter o PU no bagulho, fi. Não, tá vazando. Ah, meu Deus do céu. Olha aqui, velho. Aí vai lá, monta um pneu. Aí eu sei que fez. É, borracheiro que não sabe montar. Os pneus delinte não presta, não sei o quê. Rapaz do céu, mano. Faz isso aqui não, filho. Roda nova, roda filé. O pneu só vai vazar na lateral se caso você estragar na hora da montagem. Aí agora tem que vir aqui, ó, pegar uma maquita dessa daqui, ó, e tentar dar um talento pra ficar perfeita. Ô, meu pai do céu, ó. Olha isso. É, meu amigo, quero ver quantas pessoas que fazem um talento desse, dá um talento desse aqui, ó. Dá pra contar com borracheira aí, ó. Vambora, bora pra mais um serviço.